Para a equipe do Anápolis. Dinei aos 41 do primeiro tempo. Agora Anápolis 2, Jataiense 0. Anápolis abriu o placar aos 5 minutos. Em cobrança de falta, Rodrigo Ítalo manda na área e Dinei cabeceia. Anápolis 1, Goiás 0. Logo em seguida, Dinei marcou o gol do Anápolis, mas por problemas técnicos não temos o gol. O Anápolis responde, Eduardo Ramos passa a bola para Dinei, que chuta no canto. A bola desvia em Rochinha. É quase o segundo gol do Galo. Mais Anápolis, Dinei se livra de Marquinhos Paraná, de cara para o crime. Ele perde a chance do segundo gol. Aos 43 minutos, escanteio para o Anápolis. Daniel levanta, a bola sobra para Dinei, que desempata. 2-1. Vai garantindo mais uma vitória do Galo no Goianão. Dinei, muito bem colocado. Só teve o trabalho de empurrar para a rede. Anápolis 2, Trindade 1. No segundo tempo, Anápolis não quis saber de conversa. Aos 10 minutos, Dinei chuta forte de fora da área. A bola vai rasteira até balançar a rede. Dinei faz. Anápolis 3, Novo Horizonte 0. Aos 29 minutos, Adriano Sela cruza da direita. Dinei cabeceia para baixo. Agora sim, fazendo o segundo do Anápolis. 2-0 diante do Itumbiara. A torcida do Gigante ficou irritada. Alguns torcedores chamaram os jogadores de mercenários. No Jonas Duarte, Anápolis e Canedense. Aos 29 minutos da primeira etapa, Dinei aproveita a cobrança e cabeceia na medida para Edu Valinhos, que também de cabeça completa para o gol. Anápolis 1, Canedense 0. Cobrança de falta. Desta vez, Dinei, goleador como sempre, deixa sua marca na partida ao completar de cabeça e fazer o gol do Anápolis. Anápolis 2, Canedense 0. Ataque do Anápolis. Adriano Sela para Reinaldo, que cruza na cabeça de Dinei e amplia o placar. Anápolis 3, Canedense 0. Anápolis foi para o ataque e Dinei invadiu para bater cruzado e fazer o gol do Anápolis. 2-1, Mecão. Dinei chegando a 9 gols no campeonato. Aos 21 minutos, Reinaldo vai na linha de fundo e cruza a bola rasteira. Dinei, na segunda tentativa, consegue marcar o segundo do Anápolis. 2-1. Dinei, oportunista. A bola sobra para ele, que não perdoa. E coloca o Galo de novo em vantagem no Jonas Duarte. Anápolis 2, Vila Nova 1. Aos 25 minutos, Alex Oliveira faz falta em Dinei. Também já tinha amarelo e vai expulso. O Vila Nova também fica com 10 jogadores. E de tanto insistir, o Galo faz o segundo. Eduardo Ramos toca para Peterson, que domina, ajeita e vê Dinei, que também domina. E com um toque sutil faz. Dinei faz o segundo do Galo e a alegria da galera. Agora Anápolis 2, Goiás 1. Mas aos 9 minutos do primeiro tempo, castigo. Reinaldo arrancou para o ataque e achou Dinei. Ele ajeitou e chutou. Arley, adiantado e baixinho, aceitou o lance. E a bola foi parar no fundo da rede. Dinei sai para o abraço e comemora. Agora no Serra Dourada, Anápolis 1, Goiás 0. Santa Helena recebeu o Mineiros. No primeiro gol, Dinei limpou e tocou para o meia Castor bater de fora da área. Santa Helena 1-0. Em um contra-ataque do Fantasma, Cris recebeu a bola e lançou para Dinei. Ele driblou o Vitor e chutou no canto. 2-0 Santa Helena. Tendida pela lateral, que consegue uma falta. Da falta vem a cobrança de Dinei.
obriga o goleiro Lauro a uma grande defesa. Aí quem não faz, preste atenção. Lá vai bola na área. Dinei tenta para o Santa Helena. O Lauro é que salva. Aí vem o cruzamento, o zagueiro do Vila não acha a bola, é o resultado, sabe o quê? O Castor driblando, deixando o zagueiro no chão, o Lauro tentando salvar, mas a bola vai para o Dinei. É o Santa Helena empatando o jogo, com 39 minutos. Dinei, que conhece bem esse Onésio brasileiro Alvarenga, sofre um contra-ataque, o zagueiro do Vila fica observando e o Dinei não quer nem saber. Domina, tem tranquilidade, chuta rasteiro no canto. É a virada do Santa Helena. 46 minutos, deixando o Onésio brasileiro em protesto no primeiro tempo. Agora quem solta a bola com perfeição é o Dinei. Lá para a direita, para Ludemar. Cruzar e Castor completar. Tudo certo. 3-1 para o Santa Helena. A torcida colorada só no protesto e o Santa Helena só na vibração. Marcação do Roger, lá vem cruzamento para a área, toque de cabeça, a bola vai para fora. Era o Dinei que estava livre lá por trás da zaga do São Paulo. Acabou pegando muito embaixo, a bola subiu, você está revendo aí o lance. Everton brigou, ganhou, levantou, é pro Dinei de cabeça pela linha de fundo. Everton pelo meio com o Dinei, de novo o Everton, fica com o Everton, Everton com H, por dentro Dinei, devolveu no Everton, tocou de primeira, o time do Sertãozinho, olha o Dinei, Henrique, falta. Everton tenta o passe lá pelo meio, buscando o Dinei. Ajeitou bem com o peito, chegou de trás. Já vai colocando na frente do Glauber. Assiste com o Dinei. Recebendo de novo no meio.
a bola na frente para o Del Mineiro. Dinei. Dominou, foi tocado, é falta. Em direção ao Dinei, Júnior César Brigo. Dinei conseguiu tocar. Vinícius. Desce o Sertãozinho na perna direita. Tentou recuar, apertou o Dinei na marcação e acabou. Mas dá a bola de presente para o Atirson. Sai a Portuguesa. Dinei protegeu a frente do Elias. Usou o corpo, ficou com a bola. Luiz Mário dá o primeiro com.